Se você está achando difícil conseguir um primeiro emprego, uma primeira oportunidade, esse vídeo vai mudar a sua vida ainda esse ano. Assista ele com atenção e confira as dicas que eu vou passar para você. Quem procura uma primeira oportunidade de emprego geralmente não tem um emprego anterior ou experiência anterior. Isso tem que ser compensado de uma outra maneira. Uma forma de fazer isso são com bons cursos. E eu já deixei vários cursos gratuitos online que mudam realmente a cara do seu currículo para quem pega para a empresa. Mas hoje eu vou falar de algumas oportunidades no Senai e no SESI que estão abertas, tá? São três. Uma delas é no SESI, outra é no Senai e o pessoal do Brasil inteiro pode fazer, mas o terceiro é apenas para o pessoal do estado de São Paulo. De qualquer maneira, se você não é de São Paulo, faça os outros. Vai te ajudar bastante. Mas veja também as dicas, porque às vezes a pessoa faz por fazer e nem sabe onde é que ela deve procurar emprego com aquele curso novo que ela fez. Então preste atenção, o vídeo é longo, mas é para justamente ajudar você, não é só fazer o curso. Além de fazer o curso, você tem que saber qual é a empresa que vai achar interessante ele, tá? Então daqui a pouco muda a tela e você vai ver aí o caminho que eu faço para achar esses cursos. E aí eu vou comentando com você um pouquinho sobre por que ele é interessante e onde você deve procurar emprego. Legal? Então veja aí a sua tela para conseguir entender como procurar esses cursos. Vou começar então pelo curso do Senai que qualquer pessoa em qualquer lugar do Brasil pode fazer. É o site do Senai São Paulo, mas gente, não tem importância. O certificado sai como o Senai São Paulo, mas eu, por exemplo, fiz um curso em Minas Gerais que o certificado saiu lá do Rio de Janeiro. Então isso não tem problema, tá? Vai ter gente que vai falar que não, porque quer que você faça em outro lugar. Pode fazer, palavra minha aí. Então vamos lá. Aqui, gente, já está falando um pouquinho a respeito de alguns cursos gratuitos, certo? Aqui é a página principal do Senai. Só que talvez você entre e vai ter mudado essa parte aqui inicial, ó, que está fazendo a propaganda. Então vem aqui do lado. Tô passando o mouse para vocês verem, ó. Vai ter cursos. Clique em cursos e percebam que o primeiro que aparece são cursos gratuitos. Clica aqui em cursos gratuitos e vai mostrar para você um deles, que é o empreender. Ah, eu não quero nada de empreender. Continua descendo, porque o interessante, na minha opinião, daquele lá também é esse daqui, competências transversais. E aí vem algumas coisas legais. Se você é, por exemplo, de Cachoeiro de Itapemirim, um curso muito bacana de fazer é esse daqui, ó, que eu estou passando o mouse, Fundamentos de Logística, que tem o caminhãozinho. Por quê? Porque você vai depois procurar em transportadoras, uma vaga de emprego, uma oportunidade como aprendiz, e se você tem esse curso aqui, o pessoal sabe que você já conhece alguma coisa da área. Se você gosta mais da parte de mecânica, que é procurar emprego, você é de São Bernardo do Campo, tem muita indústria. Então, gente, esse curso aqui, ó, metrologia. Não, o meu negócio é mais informática. Você tem aqui lógica de programação e tecnologia da informação e comunicação, tá? Você ajuda teu pai, ou teu pai nunca fez um curso de mecânica, mas sabe tudo. Olha que legal aqui, ó. Noções básicas de mecânica automotiva. É uma maneira de ter um certificado, tá? Não é um curso de mecânica, um curso técnico, mas de qualquer maneira é algo bem legal, bem bacana, tá? Então, isso daqui é legal? É legal, principalmente quando você une, que nem eu dei o caso aqui de logística. Fiz esse curso, eu vou procurar em transportadoras, empresas de ônibus, empresas que trabalham na parte de logística, tá? Sabendo casar aumenta muito as suas chances. E o certificado, gente, sai com o nome de Senai, tá bom? Então vale bastante a pena, é online, é gratuito esses cursos. Você vem aqui, vamos pegar, por exemplo, noções de mecânica. Clicou, o que que vai acontecer? Vai vir um resumo para você do que é o curso, os requisitos, e olha que legal, ter no mínimo 14 anos. Quem tem 14 anos, gente, pode fazer o curso. Sexta série do nível fundamental. Já pode fazer, tá ok? Uma coisa bem legal, eles não falam aqui que dá para fazer do celular. Falam que é para a pessoa ter um microcomputador. Mas tem algumas pessoas que conseguem fazer no celular. Aí você tem que testar, não deu certo, você vê o que faz. Aqui, ó, carga horária 14 horas e você tem 21 dias depois de feita a inscrição para fazer o curso, tá?
Tá em dúvida? Tem o telefone aqui, ou então você pode mandar o e-mail. E olha lá, ó, olha aqui que legal, valor gratuito. No SESI, você tem esses cursos aqui, estou passando o mouse. O que eu digo para vocês fazerem? Eu estou cansado de falar que esse curso é o melhor que tem. E principalmente para quem quer aproveitar e mudar a vida o mais rápido possível, esse daqui que é qualidade no atendimento e postura profissional. Qualidade no atendimento, clicou nele, vai aparecer isso daqui para vocês, ó. Aqui vem toda a ficha técnica a respeito do que tem de conteúdo, carga horária é de 10 horas. O curso tem que ser realizado em um mês, mas você vai realizar ele de maneira muito rápida, mas aí vai entrar a nossa super dica que eu dou para você agora. Muitas pessoas fazem um curso de 20 horas, mas os certificados de curso online, a maioria deles, na parte de trás tem a data que você começou e a data que terminou. E aí, gente, é muito engraçado, porque tem pessoas que fazem um curso de 20 horas em um dia. Isso daí dá que ideia para o empregador? Que você atropelou, você foi fazendo de qualquer jeito o curso só para ter o certificado. Então a minha dica é, se você começou no dia 10, por exemplo, dê um tempo para finalizar. Adiante bastante ele, tá? Mas deixe para finalizar só daqui a 15 dias, que aí fica uma coisa bem bacana no certificado. Por isso que algumas pessoas, elas não conseguem fazer com que o certificado seja legal, tá? Por quê? Porque atropelou, foi fazendo de qualquer maneira só para ter o certificado. E isso daí, as empresas estão de olho. Para você receber a certificação, você tem que ter um aproveitamento de no mínimo 75%. Isso daqui é feito, gente, ou obtido numa prova que vem no final do curso, depois de você ver todos os slides. Tá com dúvida, quer mais informação? Aqui, ó, tem o e-mail deles, mas vale muito a pena fazer esse curso. Esse curso aqui, todo o Brasil pode fazer. O certificado é bacana, as empresas aceitam demais. Cursos do Senai e do SESI são muito bem vistos pelo mercado. Achou interessante? Clica aqui em Quero Me Inscrever. Clicando aqui, gente, você vai ser lançado nessa página onde você tem que colocar os dados. É importante colocar o CPF para eles terem lá que você realmente fez o curso. A empresa ligou perguntando se você fez, eles têm como ver pelo CPF. Não colocou CPF, não tem como fazer o curso, tá? E por fim, o curso do Senai que eu falei que é bem legal, ó, são essas 80 mil vagas que estão disponíveis no Senai de São Paulo. São 250 cursos em 92 unidades. Minha cidade não tem Senai. Ligue no Senai mais próximo para ver se eles conseguiram uma parceria com a prefeitura para fazer na sua cidade. Aí aqui tem as cidades, ó, onde você pode conseguir, onde você quer estudar, a área do conhecimento, aí, ó, muita coisa, mecânica, bebidas e por aí vai. E aí você pode também fazer uma busca por todos os cursos. Então vale a pena quem é de São Paulo. A única coisa é que esses cursos aqui, esses últimos que eu mostrei, essas 80 mil vagas, são cursos presenciais. Você vai ter que ir no Senai para fazer ele. Legal? Eu falei para vocês que essas dicas vão mudar a sua vida ainda esse ano. E vão. Daqui a pouco vão ter muitas oportunidades para temporários, tá? Para o pessoal trabalhar no final de ano. Em shopping, loja, até mesmo indústrias e por aí vai. Então, se você der esses passos agora, junto com outros que daqui a pouco eu vou deixar links aqui para você, como, por exemplo, montar bem um currículo, o que vai acontecer é que você vai poder aproveitar essas vagas de fim de ano. E aí é um dinheiro que entra. Fazendo um bom trabalho, pode ser efetivado depois. Então, põe em prática, eu tenho certeza que vai ajudar muito você a conseguir a colocação. Se inscreva no canal, siga outras dicas e não deixe de ver também outros vídeos que vão ajudar muito você a crescer ou construir uma carreira. Tchau, gente!